Tirar a porteira. Chama ele. Filma, John. Drogaria Niquim, pode chegar pra cá. Drogaria Niquim, é nóis. Torneio Trindade na atividade. Torneio Trindade tem que esquentar o sangue, se não esquentar não sai nada. É isso aí. Hoje é um dos caras mais conhecidos nas redes sociais. Um dos caras que vai ficar aí marcado, com certeza. E eu, depois dos meus 8 anos afastado das arenas, resolvi dar uns treinos. Então tá aí o boi do Nanado, fazendo o espetáculo aí, com certeza. É do Felipe, lá de São Vito, o cara que não veio, já estava, ele é daqui. Então, com certeza, esse boi é o boi do espetáculo, é o boi de arrancar o peão. Puxa, Matheus, vamos pro boi, bora, bora. E vai pro a galera do Facebook, né, com certeza. Tá bom, mais demais. Vai. Tá indo, hein? Vai comigo. Chama ele, pô, vocês estão aí dentro. Chama ele, devagarzinho. Vou parar, não tem boi pra me arrancar não! Porra! Essa montaria foi pra Drogaria Niquim? Drogaria Niquim! Presente! Fazendo acontecer! É um dos caras pequeno tamanho, mas grande a capacidade! Eu sou um cara que tô afastado das arenas há um bom tempo! Mas eu tô afastado tem 8 anos. Mas meu dom de montar vem no sangue. Vem no sangue meu dom de montar. Deus pequeno. Eu saio do rodeio porque não tem premiação no rodeio. As premiações do rodeio não dá nem pro peão tratar da família dele. Poucos rodeios que dá premiação que presta. Poucos rodeios. Aí muita gente pergunta, por que você soltou do rodeio, Tolinho? Porque eu cansei de ganhar mixaria de prêmios. Não estava compensando eu largar outras atividades para mexer com rodeio. O rodeio é um esporte mais explorado que tem o rodeio. Com certeza. Enquanto tiver uma lei que fiscaliza o rodeio para frente, para peãozada ir para frente, com certeza é pouco cowboy que vai ficar no ranking, que vai ficar no mundo rodeio. É isso aí, que eu vou deixar um abraço, meu carinho, para todos aqueles que me seguem nas redes sociais. E com certeza essa montada foi pra Drogaria Niquim. É nóis! Bora, moleque! Vai, garçom! Sai daí! Ei, rapaz! Que vem no sangue! Pulou pra caramba, viu, bicho? Que vem no sangue!
Pulou igual cabrito, mas parei, eu parei. Aqui é o Trindade, rapaz. Aqui é o Trindade da correria. Aqui é o Trindade, quem vê esse cara nas ruas de Valadares, não dá nada pra esse cara. Esse cara veio do além. Esse cara é uma lenda viva no rodeio. Vai ficar eternamente, porque um dia Deus vai chamar ele. E com certeza ele vai ficar as imagens no Facebook, no canal do YouTube, para todo mundo que quiser saber quem foi Tolinho Trindade. Todo mundo vai ver a lenda viva dentro do seu computador, dentro do seu celular. Com certeza. É o cara de hoje. É o cara de hoje. Eu sou o cara de hoje. Ô, gente, eu não tenho vergonha de falar a minha idade. Por quê? Se você tem vergonha de falar a sua idade, você tem vergonha do dia que você nasceu, você tem vergonha de você mesmo. Eu tenho 45 anos. Na sola, na arueira, boi pra me arrancar, tem que inventar pulo, senão não arranca o Tolinho Trindade, não. Porque o Tolinho Trindade é uma lenda viva, porque eu tô 8 anos afastado das arenas. E eu chego e faço meu espetáculo. É isso aí, galera. É isso aí, Facebook. Não, pera aí. Não tem nada de doido. Eu só tenho meu personagem. Eu sou um cara normal. Eu sou um cara atividade. Eu sou um cara respeitador. Eu sou um cara de caráter. Eu só tenho meu personagem. Não esquece disso. Eu sou o cara de hoje, com 45 anos de idade. Um cara que veio no sangue, que vai ficar. Um dia, alguém vai ver, com certeza. Quem foi Tolinho Trindade? Pode passar 200 anos, 300 anos, que um dia você vai clicar. Antônio Luiz da Trindade, você vai ver quem foi essa celebridade. Tá bom? Aqui vou deixar meu abraço. Meu carinho, pro Paulo Afonso, para aquelas pessoas que gostam do rodeio, pro Albino, pro Cristóvão Faria, pro Tolinho Danizete, o cara lá de Araguari, um cara que eu me considero bastante, amigo meu de infância. Vai, minha irmã Josi, esse vídeo é o cara de hoje, Tolinho Andrade, com 45 anos. Não mede esforços para fazer o que ele tem vontade de fazer. O gás não tá o mesmo. O pique não é o mesmo. Mas com certeza a experiência é a mesma. Aqui eu vou deixar meu abraço, meu carinho, para todos aqueles que têm um carinho pro Tolinho Trindade. Fui! Tchau!